E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Vocês estão de boa, mano? Eu não tô muito de boa. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Andou acontecendo algumas paradas aqui em casa que me deixou bem chateado. Uma delas, mano, foi que na semana passada, na última semana, eu estava aqui no fundo de casa, né? Tava eu e o Miguelzão ali. Salve, Miguel. Né? Quando, de repente, a gente foi mostrar aqui, rapaziada, uns negócios que a gente fez no Chevette, né? Que é esse carro velho caindo nos pedaços aqui. Olha lá. Fake só, né? Fake mais ele, mano. Só três dele junto. Mas assim, eu tô meio baqueado porque eu acabei de fazer uma cirurgia onde eu tirei três dentes da boca. E eu tô meio atordoado, mano. E aconteceu o seguinte, rapaziada. Eu e Miguel, nós estávamos aqui no fundo de casa. Aqui no fundinho. Bem aqui mesmo, assim, sabe? Chevette tinha acabado de voltar da oficina, onde a gente mandou dar um trato no carburador, deu uma regulada no carburador dele, deu alguns outros ajustes lá também, inclusive ele quase pegou fogo, né, que um fio derreteu e pegou no escape, mano, uma loucura, né, mas enfim, não vamos falar do carro velho, porque carro velho só dá tristeza, né, o assunto já é meio chato. O que acontece foi que enquanto nós mostrava o carro, surgiu o primo da Morena aqui em casa do nada, mano. Mais doido, rapaz, bravo, hein, velho. E assim, Miguel, eu acho que, mano, eu tenho que bolar uma ideia com a Morena, velho. Trocar uma ideia. Porque, ó, você conheceu a Morena no passado aqui em casa ou não? Não, eu conheci agora. Conheceu agora. Ela já foi uma pessoa que caiu num teste social meu. E no passado o primo dela arrumou problema, sabe? Putz, entendi. E agora ela apareceu de novo, né? E mas ela, tipo, a gente se resolveu na época. Ela é sossegada, né, mano? Ela virou amiga, tá ligado? Tipo, a gente troca ideia, ela, tipo, bem de boa. Só que acho que agora, mano, eu preciso chamar ela pra uma conversa séria, velho. Pra trocar uma ideia, né? Eu acho que, tipo assim, que eu vou ligar pra ela ali. E vou mandar ela vir aqui pra nós bater um papo com ela, mano. O que você acha? É, eu acho que tem que trocar uma ideia mesmo, porque a gente fica aqui, a gente fica meio com medo desse mano, cara. Mano, do nada novo, o cara, né? Desceu aqui, rapaziada. Desceu aqui, tipo, bravo, né? Tipo, achou até que ele ia partir pra cima. É, me empurrou você. Oxi, rapaz, cara doido. Não, nossa. Maluco, velho, maluco. Então, rapaziada, vamos fazer o seguinte. Eu vou ligar aqui pra Valéria, pra Morena. Vou falar pra ela que eu tenho que ter uma conversa muito séria com ela. E vou tentar me encontrar com ela, né? Ou eu vou até ela, ou ela vem até mim. Eu não sei. Eu vou ligar pra ela. Eu sei que eu preciso dar um jeito nessa situação. Porque, mano, o que aconteceu aqui foi bizarro. Sério, tipo, a gente tava aqui e do nada o cara invadiu a casa. Ele desceu, mano, por aqui, ó. E a gente não sabe como, porque tem uma cerca ali bem cortante, tem cerca elétrica, tem gente passando na rua. E o diacho da câmera de segurança, a gente tenta achar, fica clicando, mano. Aparece em trocentos mil lugares no vídeo, mas a gente não encontra a parte em que ele entra. Não sei, eu acho que é por causa do frame, que, pode tipo, frame que é bem mesmo. Curto, né, mano? Nossa, e é muito curtinho pra gente achar. Eu tentei, você também tentou, a gente não conseguiu achar. Mas vamos continuar tentando. Antes, eu vou ligar pra ela. Vou falar pra ela que eu preciso conversar sério e vamos ver qual que é uma solução, rapaziada, em que eu busco pra isso. Vou ligar pra ela aqui agora, peço a ajudinha de vocês aí, ó. Deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal também. Vamos ver o que ela tem a dizer a respeito dessa situação. Vamos subir ali em cima e vamos ligar pra ela. Ó, rapaziada, vou ligar pra ela aqui porque a gente precisa resolver essa história de uma vez por todas. Mano, esse fato aí que aconteceu do primo da Morena vir aqui em casa me deixou bem assustado, né? Igual eu falei. Porque ela, desde lá de trás, né, a gente se entendeu. Eu nunca tive mais problemas com ela. Eu tive quando esse cara conheceu eu. Né? Quando ele me conheceu, foi um tempo, mas daí não deu mais nenhum problema, coisa assim. Então eu preciso chamar ela para uma conversa séria, né? Preciso de uma conversa séria com ela pra gente entender a situação, né? Vou ligar para ela aqui. Vamos ligar para ela. Ligando, né? Lembrando que eu não mostrei o rosto dela naquele vídeo, tá, rapaziada? Porque o primo dela tava vindo pedir pra deletar vídeo. E eu falei, mano, eu vou tirar o rosto dela pra isso não me dar mais margem de problema com esse cara, né? Porque vai que ele... Ah, que o rosto dela tá aparecendo aí, ó, remove, né? Isso ia atrapalhar de certa forma. Então, por isso eu tampei, tá? Se tem um pessoal aí que tá na dúvida disso. Deixa eu ligar aqui de novo. Ai... Alô? E aí, Valéria, tudo bom? Ô, Mike, tudo bem? Você? Beleza. Ô, Valéria, tô ligando aqui pra ti, avisei que quer ligar.
É que eu tô preocupado aí com o que aconteceu aí a respeito do seu primo, sabe? E eu precisava ter uma conversa séria contigo aí a respeito disso, porque até onde eu sei, eu e você a gente se conhece, a gente tem um contato assim, em paz, né? Você conhece minha mãe, né? Você já vê aqui em casa, já mostrei você no canal. E o fato do seu primo ter invadido a minha casa assim, do nada, assustou todo mundo aqui em casa, assustou a mim, a minha família, meus vizinhos, né? Até o piscineiro aqui tá em choque com medo de vir limpar a piscina e aparecer o primo seu aí querendo briga, querendo quebrar as coisas. Eu preciso falar sério com você a respeito disso, meu. É uma situação delicada, hein? É delicado. Não, mãe, é que eu fico assim constrangida, sabe? Eu fico assim, eu tô morrendo de vergonha do comportamento dele, mas realmente ele é ansioso, ele é impulsivo, ele é extremamente ciumento, não é só comigo, ele tem ciúmes das minhas irmãs também. Das suas E irmãs? Como assim, assim? não, ele morre de ciúmes, é da Então, minha meu, irmã. mas é que. Ele foi criado com a gente, então ele tem eu como uma irmã para ele, né? Ele foi criado comigo. Então, assim, pelos meus pais. Então, assim, a situação é muito chata. Eu fico muito. Eu até mandei mensagem, não sei se você chegou a ver. Eu tô triste, tô chateada com a situação. Mas o que pegou mesmo é o fato de você ter retirado os vídeos. Ele tava em paz, aí você colocou novamente. Quando você colocou que falaram para ele endoidou. E ele trabalha na noite, né? Ele é segurança aí da noite. Então, daí os caras tiram sarro dele, sabe? E não justifica, ele tá errado, né? Tanto que quando eu soube que a minha prima falou, ó, Então, Michael, tá indo atrás do Michael, eu desci correndo. sua prima te avisou Porque... que ele estava vindo aqui em casa procurar confusão, foi isso? É, ela me avisou, por isso que eu peguei e desci voando para sua casa, Pois porque é, ele então, falou, porque ficou tá bravo e falou que ia atrás do Mike, por isso que eu desci ninguém correndo. sabe como ele conseguiu entrar aqui. Ele disse que pulou ali, mas não tem como pular. Tô tentando ver nas câmeras de segurança aqui, até agora eu não consigo achar, sabe? Eu precisava falar com. É, eu acho que eu precisava conversar pessoalmente com você a respeito disso, pra gente, tipo, esclarecer. Pra não poder voltar a acontecer esse problema, meu. Porque o seu Não, primo, não ele, pode. bem descontrolado, eu achei que, tipo, que ele ia até agredir alguém, de repente pegar alguma coisa e quebrar alguma coisa aqui dentro de casa, fazer mal pra alguém. Eu fico Não, eu não preocupado, meus tive tudo vizinhos ficou isso, não. preocupado, todo mundo ficou preocupado aqui, sabe? É, eu fiquei muito triste, muito sem graça, porque a gente tem uma amizade tão bacana, né? A gente se aproximou de um jeito tão Eu legal. tentei ligar para a polícia na hora, a ligação demorando a ser um pouco a ser atendida, né? Mas graças Ah, a Deus Deus me você perdoe. apareceu e ajudou a resolver, né? Não, Porque ele estava muito estourado, ele estava muito bravo. E eu é, preciso de uma não, ele ajuda ficou sua. Preciso de uma ajuda muito sua. abelhado. Fica tranquilo, pode contar comigo. É só você marcar, eu vou na sua casa, a gente conversa, a gente bate um papo. Essa situação Você tá muito está triste. ocupada aí agora à tarde? Então, à tarde, que hora você fala? Ah, pode ser daqui a pouco que eu poderia dar uma passada te encontrar e a gente conversava sobre esse assunto, porque eu precisava falar sério com você a respeito disso. Isso aí não, tem que ser resolvido, sabe? Não, vamos se encontrar sim, vamos sim. Vem pra cá, vem É, passar eu aqui em posso te casa, que encontrar aí agora, em seguida, já daqui a uns 20 minutos? daqui a uns 20? É, pra gente Pode, pode resolver esse sim. assunto, porque eu preciso que isso fique tranquilo, isso não pode se alastrar, sabe, Valéria? Isso aí vai dar problema aqui pra minha família, pra mim, né? É Não, você complicado. tem razão. Não, você tem toda a razão. Tudo que eu puder fazer para te ajudar, você sabe que eu vou fazer. Eu tô bem chateada com isso. Vamos conversar assim. Vamos fazer assim então, eu te ligo daqui um pouco, porque eu vou tomar uma água aqui, vou pensar aqui na nossa conversa, né? E você me manda daí a localização de onde você vai estar, que eu vou aí pra gente ter essa conversa séria. Não, beleza. Até melhor a gente se ver pessoalmente. Fico mais tranquilo. Pode ser então? Pode ser, então. Tô te esperando. Bom, beleza então, Pode contar a localização. vou me. E prontificar aqui e já te aviso, tá? Beleza, então. Beleza. Beleza, então. Tchau, tchau. Tá, um Ainda até daqui abraço. a pouco, Tchau, então. tchau.
Que situação, hein? Tchau, tchau. Nada do céu. Que situação, mano. Ó, vamos fazer o seguinte. Eu vou me encontrar com ela pra gente falar sobre esse assunto, né? Preciso falar sério com ela. Preciso pegar e falar, mano, o que foi isso? Né? Porque eu conheço ela. A gente teve... A gente passou por situações de testes sociais aqui no canal no passado. E esse primo dela gerou problema. Só que hoje a gente conversa assim, normal, né? Ninguém da minha parte, daqui de casa, jamais esperava que ele ia pegar e ia vir surtando, né? Nessa confusão toda por conta de um negócio lá de trás. Então eu preciso dar um ponto final nessa história. Preciso resolver com ela, preciso entender. Porque, mano, tá complicado, rapaziada. Tá complicado, mano. O que aconteceu ali deixou, mano, todo mundo aqui em casa assustadaço. Vocês não têm noção. Imagina você tá aqui no fundo da sua casa quando de repente o cara aparece desse jeito. Ó, se liga. Se liga só. Ô, viado. Ô, Mike. Quem que é esse cara? Seguinte, cara, voltei. Seu prazo acabou, cara. Era 12 horas. Pode parar. Pode parar com isso. Não encosta na câmera, não. Pode parar, cara. Não encosta na câmera, não. Seu prazo acabou, seu vagabundo. Era 12 horas. Pode parar, cara. Pode parar, meu amigo. Não vem encostar na câmera, não, parça. Não vem encostar na câmera, não. Seu prazo acabou, cara. 12 horas. Seu vagabundo. Você não cumpriu com o prazo. Eu não quero você expondo, cara, a minha prima, o meu primo, nem eu, nem ninguém da minha família, cara. Sua prima falou que não tinha problema. Não, cara. Eu não quero saber, cara. Eu não quero você expondo ninguém. Invadiu, cara. Eu pulei o portão, cara. Eu não quero saber. Do nada você invadiu aqui minha casa, tá louco? Não quero saber, cara. Seu prazo acabou. Te dei 12 horas, cara. Trabalho com segurança, meu amigo. Tô passando vergonha na rua. Não expõe ninguém da minha família mais, cara. Mas não quero saber. Fazer nada. Não quero saber, seu vagabundo. Pode parar, cara. Tira dedo aqui. Não, pode parar, cara. Pode parar. Não, você também sai pra lá, cara. Eu não quero saber, cara. Como você entrou aqui? Você não apagou o vídeo. Pulei o portão. Pulou o portão? Pulei, cara. E aí, tipo, tá eu, Miguel ali, mas fica assustadão, não sabe o que que faz. Foda, mano, é foda. Ela precisa ajudar, até porque o primo é dela, né, mano? Esse cara que veio aqui em casa, ele, igual ela falou, é um primo ciumento dela. Que eu não entendo a lógica do ciúme. Mas enfim, e eu vou fazer o seguinte, eu vou encontrar com ela então, e eu gravo, né? Eu vou postar aqui no canal, quem quiser acompanhar, fica ligado aí nos próximos vídeos, deixa o sininho de notificação ativado. Não esquece para me seguir lá no Instagram também, que eu ando postando muitos videozinhos por lá. O Instagram é esse daqui, me segue no TikTok também. E aqui no YouTube tá saindo vários shorts às 3 da tarde. Então fiquem ligados aí, deixa os sininhos todos ativados, beleza? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos lá. Seja o que Deus quiser, me desejem sorte. E eu indo nessa, muito obrigado a todo mundo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!